Bom, vamos começar então. Bom dia a todo mundo. Obrigada pela presença de todo mundo. Todos são muito bem-vindos. Esse é o nosso primeiro webinar da Perception, né? Eu sou Yara, para quem não me conhece. Eu sou responsável pela área de estudos sensoriais com painel treinado aqui na Perception. Eu estou aqui há 11 anos já na empresa, à frente do time. E, bom, espero que vocês gostem da apresentação. Esse ano a gente vai fazer aí uma série, né, de webinars, todos gratuitos. Então, a gente vai divulgar nas redes sociais, vamos mandar e-mail para todo mundo também. Então, fiquem atentos que vai ter bastante coisa legal aí por vir ao longo do ano. Ao longo da apresentação, eu vou fechar minha câmera só para ampliar um pouco o campo de visão de vocês. Tudo bem? Então vamos lá. Vou colocar aqui em modo apresentação e vou fechar minha câmera. Prontinho. Então vamos lá. Bom, esse primeiro webinar a gente trouxe aprendizados do Pangborn 2021. O Pangborn é um simpósio global, né, da área de estudos sensoriais e estudos com consumidores. E aqui nós fizemos um grande apanhado, né, nos trabalhos publicados e trouxemos aprendizados e insights, né, tendências também que estão vindo por aí. E bom, espero que vocês gostem. As perguntas vocês podem fazer no Q&A, que está aí, no Question and Answers. Então, as perguntas vão ser coletadas aí ao longo da apresentação. E ao final, eu tiro todas as dúvidas que forem levantadas. Tá bom? Espero que vocês aproveitem. Então, vamos lá. Bom, o que a gente teve no, opa, desculpa, no Pangborn desse ano, né? Do ano passado, que foi em agosto. A gente teve em torno não, 25 apresentações orais, sendo 8 delas de keynote speakers, 17 entre workshops e o que eles chamaram de Early Career Research Seminar. Dos posters, nós tivemos 431 posters. E aí a gente se debruçou, né? Fez um estudo e um apanhado para trazer, dentro desses trabalhos publicados, para trazer aqui para vocês os principais aprendizados, insights e ideias interessantes. Bom, os principais temas do congresso esse ano foi um Beyond Food, que é Sensory and Learning from de outras categorias, né? Aprendizados sensoriais de outras categorias, Emerging Marketing, Cross-Cultural Sensory Research, Food Choice and Consumer Behavior, Fundamentos de Biologia e Psicofísica, Metodologias Sensoriais, New Emerging Methodologies, de sensoriais e com consumidores, Sensometria, Sensory Marketing, soluções sustentáveis e aí outros temas também pertinentes à nossa área, né? Bom, a gente teve muitos trabalhos publicados com metodologias rápidas, né? E aí a gente, como empresa especialista também em estudos sensoriais, a gente identificou, sobretudo no último ano, um aumento dessa demanda por metodologias rápidas. O que que a gente analisa nesse cenário, né? As metodologias descritivas que aqui nessa apresentação a gente vai chamar de tradicionais ou clássicas, que são os métodos descritivos, o perfil descritivo, o Spectrum, o QDA, a gente vai chamar aqui ao longo dessa apresentação de tradicionais ou de clássicos. E aí a gente entende que
Eles são, sim, métodos super robustos e entregam, né, muitas informações sobre a avaliação de produto. No entanto, existe uma demanda hoje, né, no mercado por velocidade e custo. Aqui na empresa, a gente tem diversas metodologias já desenvolvidas, protocolos desenvolvidos e bem enraizados, de diversas metodologias descritivas clássicas, né, para diversas categorias. No entanto, quando não se tem esses protocolos desenvolvidos, acaba que tem um tempo grande de um investimento alto, né, e uma demanda, um tempo alto também para formar uma categoria descritiva nas metodologias tradicionais. Então, no último ano, a gente sentiu que tem tido uma procura muito, aumentou muito a procura das metodologias rápidas, e também foi uma tendência apresentada aí no Pendler. E aí a gente trouxe algumas, né, que apareceram bastante aí nos trabalhos, e eu trouxe os trabalhos, trabalhos interessantes, trabalhos com aplicação, trabalhos com combinações de metodologias. Então, e cada um, ao longo dessa apresentação, a gente vai falar brevemente o que é metodologia, só para dar um refresh aí para todo mundo, e depois entrar nos trabalhos, né? Então, a primeira metodologia que a gente colocou aqui foi o Flash Profile, que é uma metodologia que é baseada em combinação do perfil livre com a técnica de ordenação. Então, nesse caso aqui, o avaliador desenvolve seu próprio vocabulário para descrever os atributos sensoriais de cada um dos produtos, e o avaliador ordena os produtos comparados, né? A minha apresentação é simultânea e ele ordena ali os produtos de acordo com os atributos que ele mesmo levantou. Então, a gente teve aqui trabalhos publicados nessa metodologia. Esse da esquerda foi um estudo que respondeu questões, né, sobre embalagem de batom e como que ela é caracterizada, e serviu como uma ferramenta importante para o design holístico aí do produto, né? Então, o que ele conclui? Que juntamente com as considerações práticas como flexibilidade e rapidez dos métodos, a aplicação do Flash Profile na compreensão da categoria de cosméticos complexos incentiva bastante a exploração e caracterização contínua das embalagens de batons. No lado direito aí, o trabalho combinou o Flash Profile com o Electronic Nose, o nariz eletrônico, né? E aí, esse trabalho foi interessante porque essa combinação permitiu, foi usada como uma alternativa, né, para levantar descritores de produtos alimentícios, de compostos que ainda não podem ser avaliados pelo painel sensorial. Então, ele combinou, alguns atributos foram levantados de uma determinada formulação, foi levantado, né, com Flash Profile, a descrição foi feita com Flash Profile, e uma outra formulação que tinha um componente foi feita no Electronic Nose. E aí eles combinaram essas duas coisas para potencializar aí as ferramentas de P&D, né? Fornecer informações para o P&D. Aqui eu trouxe um pouco do Pivot Profile, é uma metodologia que ainda não é muito falada, né? Algumas pessoas conhecem, mas ela ainda não aparece muito. É um método descritivo novo, baseado na frequência da descrição livre, e ela permite registrar a livre expressão dos avaliadores de forma ordinal, né? Então, ele é uma melhoria em relação à descrição livre, que permite registrar as expressões livres dos participantes, mas ela tem como estratégia, né? Ela tem a comparação do produto-alvo com o produto que é chamado de pivô. Então, ela é melhor do que a descrição livre, né? Ela acaba sendo uma melhoria, né, em relação à descrição, à livre descrição somente, porque com a comparação com o pivô, a gente consegue ter aí uma quantificação, né? E essa metodologia também pode ser usada tanto por painéis de especialistas quanto por consumidores. E aí a gente tem, ao lado esquerdo aí, eu coloquei um pouco sobre o pivô, porque tem um dos trabalhos combinou o pivô
com o Flash Profile, né? Então, seguindo ainda no Flash Profile, esse da esquerda, ele combinou o Flash Profile com o Mapping para gerar vocabulário descritivo para produtos alimentícios à base de planta. Também é uma tendência que está vindo aí. E ao lado direito, que aí sim é a combinação do Flash Profile com o Pivô, que eu acabei de falar, Pivô Profile. E aí, esse estudo aqui combinou as metodologias, e ele concluiu que os dois métodos apresentaram resultados muito semelhantes, indicando uma alta capacidade, né, discriminativa e sensorial, similar, né, porém com diferente grau de facilidade para o uso e aplicação da metodologia. E aí os consumidores, o que ele concluiu no final? Os consumidores relataram que o Pivot Profile como mais fácil de executar do que o Flash Profile. É bem interessante também. Agora vamos entrar um pouquinho no Mapping, que é uma técnica que mostra a relação entre produtos, né, de uma maneira visual. Ela entrega uma boa diferenciação entre produtos através de mapas que possuem um alto grau de similaridade em relação aos mapas obtidos na descritiva tradicional. Então, ela é uma metodologia de agrupamentos, né, de posicionamento dos produtos num mapa. E os resultados dela são analisados por análise multifatorial. Então, esse estudo, ele testou a metodologia de NAPI, aplicada para consumidores. O que ele relata é que, geralmente, a tendência dessa metodologia é a aplicação mais com painel treinado. E aí ele destacou que o consumidor apresentou mais dificuldade, nesse caso aqui do estudo, né, para caracterizar atributos de textura e sabor de iogurtes do que aparência. E aí ele concluiu que, nesse caso, foram necessárias aproximadamente 20 respostas para ter um direcional para aparência e 33 respostas para textura e sabor. Então, aqui o interessante é o uso da metodologia de NAPIing com consumidores, né? Aqui tem o PSP, que é o Polarized Sensory Positioning, que é uma técnica baseada na comparação das amostras com um conjunto de referências fixas, que essas a gente chama de polos. O princípio dessa técnica é avaliar a similaridade global entre amostras e cada um dos polos, né? Esses polos são estrategicamente escolhidos para cada categoria de produto. E a seleção dos polos deve levar em consideração as principais características sensoriais responsáveis pelas semelhanças e diferenças de cada uma das amostras. E essa técnica, essa metodologia, ela tem duas grandes abordagens aí, né? Que coletar a diferença em relação aos polos. Então, os avaliadores vão pontuar similaridade global em uma escala contínua, variando de exatamente igual, totalmente diferente, e também deduzir semelhanças e diferenças dos polos. Nesse caso, os avaliadores vão indicar a qual dos polos cada uma das amostras é mais semelhante. Então, essas são as duas grandes abordagens dessa metodologia. Tivemos também estudos publicados com essa metodologia. Nesse caso aqui, esse estudo, ele usou o PSP e o Polarized Projective Mapping e comparou com a descritiva tradicional. Ele também testou polos físicos, né, que são meio que essas referências, né, podemos chamar assim, dessa técnica, versus polos meramente teóricos. E aí, ele chegou à conclusão, né, que os agrupamentos entre os produtos foram semelhantes entre as três técnicas. Obteve-se maior distinção para os polos físicos em relação aos teóricos. O Polarized Projective Mapping, com polos físicos, apresentou maior capacidade de discriminação. E ambas, ele conclui também que ambas as metodologias foram validadas para diferenciar qualidade sensorial do produto que ele estava testando, né, que é o Honeybush, usando o painel treinado.
Com relação aos polos teóricos, que também foi uma premissa, né, uma avaliação desse trabalho, ele conclui que é uma nova aplicação, né, que é apresentada pela primeira vez. Os padrões escritos são estáveis e universalmente disponíveis, então podem ser testados em várias localidades diferentes, que eu não preciso ter o produto em mãos. Pode limitar a fadiga sensorial dos avaliadores em relação aos polos físicos, e as alterações recomendadas melhoram a capacidade de discriminação. Então, esse também foi um estudo bem legal, pela combinação de metodologias, por comparar, né, com a análise descritiva tradicional e ter a conclusão que os métodos aí formam agrupamentos semelhantes. E também é bem inovador de ter testado polos teóricos em relação ao já existente nessa metodologia, que é o uso de polos físicos, né, de produtos físicos como polos para basear a avaliação dos demais produtos. Então, foi um trabalho bem interessante também. Agora, vamos entrar um pouco na metodologia de sorting, que ela consiste na classificação de produtos em grupos, né? Então, são apresentados diversos produtos ao mesmo tempo e é solicitado aos avaliadores, seja ele um avaliador expert ou um avaliador consumidor, né, que use os seus critérios para agrupar os produtos de acordo com semelhanças ou diferenças. As amostras são apresentadas simultaneamente e dispostas em uma ordem randomizada, né, aleatorizada para cada um dos avaliadores, e eles são solicitados a agrupar esses produtos e depois classificar com base nas semelhanças percebidas entre eles. E aí, aqui do lado esquerdo, foi uma aplicação do sorting como um procedimento de pesquisa simples para entender fatores de gosto alimentar entre adolescentes com sequência ou adolescente com transtorno de angústia, né? Usando a metodologia de sorting, que ele menciona aqui como Sequential Agglomerative Sorting, SAS. E do lado direito, a utilização do Free Sorting para abrir descritores verdes ou herbais, né, em atributos descritivos mais singulares. Então, ele usou o sorting aqui para meio que desmembrar o que era esse verde ou herbal que estava aparecendo no painel, né, para chegar em atributos mais detalhados sobre a categoria de produto em questão e obter o consenso aí do painel. E também ele teve sucesso da aplicação da metodologia com esse objetivo. Agora vamos falar um pouquinho do CATA. CATA é bem conhecido aí pela maioria das pessoas, né, que é o Check All That Apply, que ele permite os avaliadores escolher todos os atributos possíveis para descrever produtos a partir de uma lista que já é apresentada. Então, os termos dessa lista podem ser gerados ou por um painel de avaliadores treinados ou por um grupo de consumidores ao testar cada um dos produtos, por exemplo, em um grupo focal, um focus group. E aí os descritores aqui não são limitados a atributos sensoriais dos produtos, podem estar relacionados também ao uso ou ao conceito em que eles se encaixam. Então, aqui do lado esquerdo, foi um estudo que comparou três métodos de geração de atributos para uso posterior no CATA, né, com consumidores. Então, ele usou a descrição da amostra qualitativa individual com 12 sujeitos, aí, 12 pessoas semi-treinadas. Usou também o NAPPING, que a gente acabou de ver em alguns slides anteriores, e usou uma lista de vocabulário existente dos produtos, que nesse caso aqui foram chocolates. E ele concluiu que, para esse fim, né, o NAPPING foi a ferramenta mais adequada por ter apresentado uma quantidade maior de atributos que diferem significativamente entre si. E por isso,
também ele conclui que por isso os consumidores devem ser incluídos na geração de descritores também para produtos em determinado público-alvo. E do lado direito, esse estudo comparou os resultados de um teste descritivo, né, quantitativo, com os resultados obtidos pelo CAPTA, utilizando um painel de consumidores treinados e um não treinado. E ele encontrou uma boa capacidade discriminante do painel de consumidores não treinados, que foi bem coerente com os resultados de painel treinado em relação às características intrínsecas das amostras, né? A análise multifatorial nesse caso mostrou correspondência de termos comuns entre os dois painéis, né? Chamando aqui um painel de consumidor e um painel treinado. E ele confirmou, assim, a adequação do método do CAPTA para obter descrição sensorial, nesse caso aqui de linguiças fermentadas secas, né, que foi o produto que ele usou, para investigar os drivers of liking do produto. Bem, bem interessante. E aí tem um estudo que ele trouxe uma derivação do CAPTA, que ele chamou de LATA, nesse caso, que é o List All That Apply. Ele propôs, né, uma extensão das abordagens do CAPTA e do Free Choice, na qual os avaliadores aqui listam os descritores sensoriais que se aplicam aos produtos, seguido pela análise de nuvem aí de palavras, né? E análise de correspondências das listagens em todos os produtos. E aí, esse estudo aqui mostrou que o LATA, né, o List Order Apply, que ele sugere, né, como uma derivação do CAPTA, é um método de avaliação sensorial rápido, pode ser usado tanto por especialistas quanto por consumidores para descrever aí o perfil sensorial de produtos. Nesse caso, ele propôs, né, ele fez um estudo com azeites e azeitonas, as nuvens de palavras e os big blocks de análise, feito tanto por especialistas quanto consumidores. Eles forneceram uma alternativa rápida e ele valida, né, valida essa metodologia muito próxima às descrições aí dos métodos tradicionais usados com avaliadores treinados. Também é uma derivação bem, bem interessante que esse estudo propõe ali em relação ao CAPTA. Bom, tivemos também muitos trabalhos aplicando preference mapping. Aqui eu chamei de tradicional, porque a gente vai ver que teve também uma derivação aqui de um preference mapping que sugeriu uma alternativa em relação ao tradicional. E um trabalho até interessante que adaptou, né, a metodologia tradicional do preference mapping. Então, o que é rapidamente aqui o preference mapping? É um conjunto de método estatístico destinado a detectar preferências do consumidor que estão sendo comparadas por meio de perfis sensoriais. Com essa técnica é possível reduzir a avaliação hedônica de cada consumidor a um conjunto de atributos descritivos, e ela permite também identificar atributos técnicos que direcionam a preferência dos consumidores. Então, aqui ao lado esquerdo é simplesmente a aplicação mesmo do método tradicional, do preference mapping, que é com o cruzamento da análise de consumidor, cruzada com a avaliação descritiva tradicional. Então, foi uma simples aplicação da metodologia para investigação de arroz integral. E ao lado direito, aí vem uma derivação interessante que esse estudo propõe um fast preference mapping, que ao invés do perfil descritivo, quantitativo, clássico, ele aplicou o CAPTA nesse preference mapping. E ele concluiu que o fast, que ele chamou de fast preference mapping, tem potencial de apresentar mapas semelhantes de like optimum e drivers of liking, reduzindo tempo e recurso para testes sensoriais. Aqui, de novo, entra a necessidade de velocidade, de ter um protocolo descritivo quantitativo, né, robusto, já desenvolvido. Então, é bem interessante essa alternativa que o estudo propõe. Por outro lado, ele pondera aqui também que não tem a dimensão e informações detalhadas
como mapeamento de preferência clássico, né? E aí, devido a esses prós e contras, porque o Kata tem informações mais limitadas como ferramenta descritiva em relação ao perfil descritivo clássico ou tradicional. Então, devido a esses prós e contras, e dependendo do objetivo de projeto, de recurso e tempo, ele pondera aqui também que é possível determinar o método mais adequado a ser utilizado. Mas é um insight aqui bem interessante que esse estudo traz em termos de velocidade e custo, né? Que o Kata não tem a necessidade de toda uma formação de uma linguagem, um treinamento robusto, como o perfil descritivo tradicional. Também aqui tivemos, que também foi uma tendência por conta de pandemia, trabalhos publicados com metodologias tradicionais combinadas com outras ferramentas e em home panels, que por conta da pandemia, né, tivemos que ajustar protocolos de análise descritiva para fazer em casa. Então, aqui com relação aos painéis treinados, tradicionais, com combinação com outras metodologias. Esse estudo da esquerda foi um estudo muito interessante. Nós estamos bem debruçados sobre ele aqui internamente também, que combinou ferramenta de ferramentas qualitativas com painel treinado, com o objetivo de acelerar desenvolvimento de produto. E aqui, nesse caso, o painel seleciona produtos com perfis bem diferentes, né? E os produtos são enviados para a etapa qualitativa. Nessa etapa qualitativa, é discutido aí, de acordo com as metodologias, né? que a Quali tem como premissa, aqui a gente discute o perfil ideal para cada um dos produtos. Então, basicamente, se eu tenho, que aqui no caso foram produtos de oral care, o painel faria a função de selecionar, por exemplo, um produto pouco refrescante, muito refrescante, menos sabor de menta, mais sabor de menta. E aí, dentro de uma gama de produtos, o painel seleciona esses produtos extremos. E na etapa quali, ali na discussão, os consumidores vão descrevendo o que é o seu produto ideal, né, para determinada categoria. Então, também é um produto, um estudo muito interessante, com combinação dessas duas metodologias, e acho que é uma tendência aí de entregar produtos mais ajustados aí à necessidade dos consumidores, né? O estudo da direita, ele também é um estudo muito interessante em relação ao painel treinado. Ele fez avaliação de produtos de maquiagem com um grupo de, vamos chamar aqui de adolescentes, né? Pessoas aí em torno de 18 anos. E aí ele traz reflexões interessantes sobre a rigidez que a gente tem, né, de metodologias descritivas, porque aqui ele relata que ele conduziu com esse público 6 horas de treinamento e ele seguiu para avaliações descritivas quantitativas tradicionais e obteve bons resultados. Então, eu achei muito interessante esse estudo porque ele sai um pouco da rigidez dos métodos descritivos tradicionais, ele conseguiu sim bons resultados, e adicionalmente a isso, ele ainda combinou com essas pessoas que receberam algum treinamento uma discussão qualitativa para agregar insights ao estudo. Então, eu trouxe aqui até alguns trechos, bem na íntegra, só traduzido mesmo, do estudo. Porque eu achei bem interessante e não trouxe só em tópicos. Então, o que ele relata aqui é que os adolescentes conseguiram transformar sua experiência pessoal de usuário em dados sensoriais objetivos, usando um método de treinamento rápido que integra
E aí também ele integrou uma linguagem sensorial mais técnica com a de consumo, que é muito relevante para a categoria. E os resultados forneceram informações muito claras sobre quais os principais pontos de contatos sensoriais e transmitir e otimizar ainda mais desenvolvimento de produto. Também ele relata que na íntegra, que insights adicionais foram obtidos sondando os adolescentes sobre as principais estratégias de marketing que podem ser usadas para maximizar as chances de sucesso de vendas em plataformas de comércio eletrônico. Este painel de usuários treinados, né, rapidamente treinados, forneceu informações muito valiosas para criar uma experiência de produto melhor e mais significativa para a inovação mais ágil e mais bem-sucedida. Então, é um estudo que até trouxe aqui alguns aprendizados sobre ele, que é a reflexão sobre a rigidez dos métodos descritivos, né? Que ele relata que treinou essas pessoas, esses adolescentes, com apenas 6 horas de treinamento e teve bons resultados. Usou também essas pessoas aí semi-treinadas como uso de consumidores, como consumidores, né? Para extrair avaliações, ele usou essas pessoas que são consumidores da categoria para extrair avaliações técnicas e também insights até de marketing, né? Como ele pondera ali no, em uma das partes do estudo, para a categoria. E aqui ele também usa uma combinação legal de consumidor da categoria com um leve treinamento que já caracteriza aí mais parte de painel treinado, que ele aplicou, sim, metodologia descritiva, e também uma abordagem qualitativa, tudo junto no mesmo estudo com o mesmo grupo de pessoas, como uma ferramenta ágil para desenvolvimento de produtos na categoria de maquiagem. Então, a gente trouxe alguns aprendizados desse trabalho aqui, que também nos pareceu bastante interessante a combinação de todas essas ferramentas e uma reflexão aí sobre a rigidez de alguns dos métodos descritivos tradicionais. Também trouxemos aqui um estudo que, ao meu ver, foi um dos mais interessantes também para a área de painel treinado, que é um estudo que aplicou uma metodologia de tempo de reação, né, uma metodologia de neurociência, com um grupo de painelistas treinados, com o objetivo de verificar se os testes implícitos, né, de go, no go, que é o que essa metodologia de tempo e reação prevê, poderiam ser aproveitados com esses painelistas que são altamente treinados, como uma maneira eficiente de rastrear e categorizar descritivamente grandes conjuntos de amostras. E também se esse método poderia fornecer informações confiáveis e eficientes sobre os produtos. E o que esse estudo conclui sobre essa avaliação de tempo de reação com painel treinado? Que sim, pode ser usado como uma ferramenta de screening de amostras para determinados objetivos. Ele conclui que funciona para um grupo maior de amostras diferentes, mas ainda precisa ser testado com amostras mais próximas e também precisa ser melhor estudado para avaliar a confiabilidade desse método para tomada de decisão. E aqui, como a gente achou super interessante, a gente vai conduzir sim, vai pilotar alguns estudos aqui internamente para testar e aprofundar o conhecimento dessa técnica que nos pareceu bastante interessante. E aí, o que a gente aprendeu também com esse trabalho, ele trouxe, né, reflexões sobre usar ferramentas, uso de ferramentas de neurociência com avaliadores altamente treinados e o uso da neurociência também para extrair resultados descritivos rápidos, né, que esse estudo trouxe esses dois insights bem, bem interessantes. E aqui um pouco sobre o In-Home Panels. Tivemos alguns trabalhos publicados contando um pouco sobre essa experiência, né, de levar painel treinado para casa, uma vez que o painel treinado requer
ali preparo de amostras, ambientação, diversas coisas muito controladinhas. Bom, eu trouxe alguns deles que publicaram sobre o uso de painel treinado em casa. Aqui a Perception também teve essa experiência, logo em meados ali, passados algum tempo do começo da pandemia. Então, por volta de julho, a gente começou para um dos nossos painéis ter essa experiência de fazer avaliação em casa. No início, e aí é o que os estudos também relatam, esse tipo, trazem esse tipo de relato, que foi um processo desafiador para a gente em relação a, no começo, né, na construção de todos os protocolos, de como fazer, preparo de amostras. Então, quem antes recebia a amostra pronta, né, que era o caso do avaliador, que recebe aqui, no caso, as amostras já preparadas, a gente precisou encontrar formas de deixar essas amostras em blind para que ele preparasse em casa. Tivemos todo um treinamento desses avaliadores que recebiam as amostras prontas para realizar o preparo em casa. Adquirimos mais equipamentos, mais instrumentos de medida, porque eles teriam que controlar todas essas variáveis que a gente controla aqui, né? Que os nossos técnicos, que aí apresentam as amostras dos avaliadores, controlam aqui. Então, foi um processo bem desafiador no começo, nessa construção. Como preparar os kits, e isso os estudos trazem também, todos esses relatos de como preparar os kits, logística de distribuição de amostras, dependendo algumas amostras que são críticas, né, a essa logística de transporte. A gente teve que também pensar em tudo isso, como seria a logística de entrega de amostras. Mas depois que isso entrou em regime, a gente teve muito sucesso na nossa iniciativa, porque os resultados, a gente obviamente comparou, né, resultados antes de começar a usar esses resultados para tomada de decisão, a gente comparou resultados de avaliações descritivas conduzidas aqui, nas instalações da Perception, com os estudos realizados em casa. E aí a gente teve bastante sucesso nessa iniciativa. Que a gente ponderou também, que categorias que são, e os estudos também trazem isso, categorias que são sensíveis à climatização do ambiente apresentaram maior variação de resultados, já que, no nosso caso, e assim, pelo que eu vi dos estudos, um deles relata também esse percentual de climatizadores de ambiente em casa. Então, no nosso caso aqui, somente dois dos nossos avaliadores possuem aparelho de ar-condicionado nas residências. Então, essa variável foi uma variável importante para algumas categorias e também ponderadas nas análises de resultados. Mas, em linhas gerais, foi um processo que a gente teve bastante sucesso na nossa iniciativa. Foi bem... logo no começo aí da pandemia, a gente teve que se adequar e pensar todas essas formas de trabalho novas, né? E aqui, por fim, eu trouxe um slide com o estudo vencedor do Pangborn. Todos os congressos geralmente premiam os estudos, né? Os principais, os trabalhos mais interessantes. Nesse caso aqui, o estudo vencedor foi interessante por apresentar uso de avaliador treinado para uma categoria bem diferente, que é raquete de tênis. Aqui eu trouxe também uma reflexão do estudo vencedor ser exatamente um estudo de categoria não alimentícia, porque... Tradicionalmente, né, os congressos de sensorial, a Perception sempre está presente, né, nos congressos que tem aí anualmente, revezando entre Pangborn e Eurosense, né? Eles acontecem a cada 2 anos, então todo ano tem um ou outro. Também temos o Sense Latam, que começou em 2020, esse ano tem uma nova edição novamente.
Então, a gente sempre está presente. O que a gente vê é que, historicamente, existe até uma certa resistência a categorias de produtos não alimentícios nos congressos. No PEGBURN 2021, teve uma abertura maior, sendo que uma das sessões, das grandes sessões, né, o congresso foi dividido em 8 ou 9 grandes blocos. Um dos blocos foi dedicado só à avaliação sensorial e estudo com o consumidor de produtos não alimentícios. Então, acredito que esse é um avanço e até um amadurecimento, né, para a comunidade sensorial, em termos das apresentações no Congresso. Então, foi um estudo bastante interessante também, e também bastante interessante ter sido premiado como o primeiro no Congresso de análise sensorial. Bom, acredito que o que eu tinha para apresentar era isso. Vamos às perguntas agora. Caso eu não tenha a resposta agora, a gente pode trocar e-mails. Meu e-mail está aí no cantinho da tela de vocês. É yara.brauna@alsglobal.com. Então, caso queiram me mandar e-mail, caso queiram me procurar também no LinkedIn, mandar dúvidas, sugestões, até sugestões de temas também para os próximos webinars, caso vocês queiram ver alguma coisa. Então, acredito que é isso. Eu espero que tenham gostado da apresentação. E, bom, Lu, tem alguma pergunta? A Luísa tá vendo aqui as perguntas para mim. Só um minutinho, a Lu tá vendo aqui as perguntas que foram mais dinâmicas. Yara, tem uma pessoa aqui perguntando se a gente vai fazer isso para os próximos congressos. A gente tem o Eurosense, né? Como você lembrou, esse ano. No caso, o Sense Latam também. E aí, a gente pretende espalhar o conhecimento adquirido nos congressos? Uma pergunta legal. Sim, a gente vai fazer isso também para os próximos congressos. Eu espero que tenham gostado, dessa primeira versão aí de apresentação, de apanhado sobre o congresso, sobre o PEGBURN. E sim, a ideia é fazer para os próximos também, já que a gente sempre tá presente nos congressos. A ideia é fazer sim essa análise, essa varredura sobre os trabalhos apresentados, além das apresentações principais orais, né? A gente achou que foi um trabalho bem, bem rico, que trouxe bastante informação e insights sobre análise sensorial, enfim, de modo geral. Então, faremos sim, esse apanhado nos próximos congressos. Tem mais pergunta, Lu? Temos mais uma pergunta aqui, Margarita. Ela quer saber se existe algum documento que resume o PEGBURN. Então, o que que a gente fez aqui foi trazer as metodologias rápidas, metodologias inovadoras, né, para o nosso mundo de sensorial. Mas, no geral, existe alguma coisa oficial que resume o PEGBURN? Um documento oficial que resume o Congresso? Bom, que eu saiba, não. Sai a revista, assim, as apresentações, ficaram gravadas por alguns meses, né? As apresentações orais. Então, para quem participou, conseguiu acessar aí por 5 meses. Os trabalhos, geralmente, alguns congressos sai uma revista, né? Eles às vezes têm publicação em revista científica.
alguns congressos de alguns dos trabalhos principais, dos trabalhos que a comissão técnica julga como os trabalhos mais interessantes, são publicados em revistas, mas um resumo geral do que acontece no congresso eu desconheço, assim, em termos de apresentação. Então, se alguém tiver alguma informação aí também, quiser compartilhar no question and answer, fiquem à vontade. Mas, assim, um grande resumo do que aconteceu, de principais informações do congresso, eu desconheço. Olha, então, diante dessa noção que a gente tem, é bom aproveitar os webinars Perception com essas inovações que a gente está trazendo, hein, pessoal? Ao longo do ano, conforme forem acontecendo os congressos, vão aproveitando os nossos webinars com as novidades. Deixa eu ver aqui, nós temos elogios, Yara, Margarita, Bruna, Juliana, Luz, todas elogiando, que tivemos uma boa iniciativa, compartilhando esse conteúdo. Então, já temos aí bons espectadores para os próximos, hein? Obrigada aí, pessoal, que mandou elogios. A Ju Passos, a Bruna Correia, a Margarita, Karime, Maíra. Obrigada, Vânia. Obrigada pela presença também, Vânia. Rosa, a Vanjaque, a Karime. A Karine aqui comentou também que ela desconhece também o resumo do Pangborn. E obrigada, Karine, que você achou interessante a iniciativa. Faremos isso para os próximos, então aguardem. Que bom que vocês gostaram e estão dando feedbacks aqui para a gente. Muito legal, gente. Obrigada pela presença de todo mundo, por ter dedicado aí essa hora com a gente. A Lu Vicari está aí também, Maria Laura, não vou citar o nome de todo mundo, mas obrigada pela presença de todo mundo, por ter dedicado, Serginho, Bianchi, todo mundo aqui presente, muito obrigada, Van Ribeiro, pela presença, e aguardem os próximos webinars, e acompanhem também, gente, aproveitando o momento marketingzinho, acompanhem nossos textos no blog da Perception, tem bastante texto interessante lá. Fica no site da Perception, só entrar no blogzinho lá, tem muito texto interessante com análises aí, tanto de estudos sensoriais, pesquisa de marketing, então tem conteúdo bem interessante lá no blog da Perception. Momento marketingzinho. Então, obrigada, gente, até o próximo, muito obrigada pela presença de todos, um beijo, fiquem com Deus e uma boa semana para todo mundo. Tchau, tchau.